Meu nome é Richelle. Meu nome é Rihanna. E hoje a gente vai gravar colocando corante rosa na piscina. Então deixe seu like, se inscreve no canal. Então vamos pro vídeo? Oi amiguinhos, tudo bem? Espero que sim. Isso mesmo, hoje a Richelle e a Rihanna resolveram colocar corante rosa na piscina. Então já deixa o seu like e se inscreve aqui no canal. Bora pro vídeo? Sim. E aí, meninas, animadas? Sim! Como será que vai ficar, amiguinhos? Ó, o corante está ali, ó. Aqui, Rihanna. Bem aqui, ó. Elas vão começar essa aventura. Ai, meu Deus, tô ansiosa pra ver. Já manchou a mão? Vai, Aninha, coloca. Meu Deus, pode sentar, Rihanna. Você senta, coloca enquanto o Richelle mexe. Amiguinhos, olha tá como está ficando. Meio rosa. Olha isso. Oh, piscina da Barbie. Richelle ama Barbie. Gente, elas estão muito animadas. Olha isso. Meu Deus. Meu Deus. E Rihanna já gosta de aventura e bagunça. Olha isso. Olha como é que tá ficando, amiguinhos. Tá ficando linda. Pode colocar mais. Tá ficando meia roxa mesmo. O que vocês acham? Escrevam aqui nos comentários. Tá ficando roxa ou rosa? Tá ficando meio roxa. Eu acho que é porque a piscina é azul, aí dá esse tom de roxo, né? Aqui, deixa eu colocar um pouco. Agora a Richelle vai terminar de colocar. Bota aqui, que é aqui. Gente, olha. Olha. Tá ficando muito, muito, muito Sim. linda. Deixa eu botar, tá, olha. Já tá me funcionando. Gente, olha. Acho que ficou roxo. Eu acho que ficou meio roxo, meio rosa. Richelle, enquanto Rihanna joga pra baixo, Rihanna, pra não cair no olhinho. Pra baixo, pra não cair no olhinho da Richelle. Já acabou um vidro cheio. Gente, ficou vai rosa. Carinha. Abre tudo, ó. Tira a rosquinha. Tira, Richelle, a rosca. Vai, gente, eu tiro. Agora enche. Caiu muito. Enche aí, ó, o vidrinho de água. Afoga o vidrinho. Isso. Enche mais. Bota assim pra baixo. Deixa um pouquinho assim dentro d'água. Isso. Agora joga. Gente, ficou rosa. Gente, muito, muito, muito Sim. linda. Rosa, e o próximo vídeo a gente vai aproveitar essa água rosa e vai jogar corante. Que cor, amiguinhos? Azul ou amarelo? Azul, amarelo ou vermelho? Ou verde? Não. Verde eu acho verde que não acho tem. Que não tem. Eu acho que não tem corante verde, mas eu vou olhar. Então foi isso, amiguinhos. Virou a piscina Sim. da Barbie. Richelle ama Barbie. Olha o dedinho de Rihanna, mostra. Lembrando que isso é corante alimentício, então Sim. não tem problema nenhum. Tá bom, amiguinhos? Mas não faça isso em casa sem a supervisão de um Sim. adulto. Peça sua mãe, seu pai ou seu responsável para poder jogar corante na sua piscina, Sim. tá bom? Olha, gente, tá muito, muito, muito rosa. Olha! Eu amei essa piscina eu rosa também, da Barbie. Richelle também. Rihanna também. Então, amiguinhos, esse foi o vídeo. Sim. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreve no canal. Um beijo. Fique com o papai do céu. Até o próximo vídeo.